Mostrando trabalho, cara, crescendo, né? Crescendo no mercado, né? Mostrando competência quando joga com os clubes maiores, né? Para eles poderem um dia, pensar em abrir um espaço para ti, criando metodologias novas, né? Eu sempre costumo falar, eu sou bom de treino, cara. Eu tenho 30 anos como treinador, então se eu não souber dar treino, eu tenho que me matar, né, galera? É o mínimo que eu tenho que fazer, né? E vou aprendendo muito com todo mundo aqui no América, né? Eu uso muito o Cauã. Ele comanda algumas atividades, geralmente duas por semana, né? Que ele traz algumas colocações quando a gente planeja a semana. E eu, né, tô deixando ele fazer os trabalhos também, comandar alguns trabalhos. Isso tem sido muito legal também, porque aí tu sai do micro, né, e começa a olhar o macro, né? Começa a olhar detalhes que quando tu tá comandando a atividade, concentrado ali, talvez na bola, naquela ação, tu não consiga ver uma situação mais ampla, né? Então, isso tem me ajudado muito com o Maicon, com o Cauã, com o Márcio, né? Hoje, por exemplo, foi um treino na primeira parte que o Márcio e o Cauã comandaram, eu supervisionei mais a parte geral, conversando com alguns detalhes com os jogadores, e aí na segunda parte, mais global, o comando foi meu com eles, fazendo esse trabalho cada um numa equipe. Então, a gente está bem integrado ali, e eu tenho usado muito, assim, os auxiliares da casa aqui também do América, né? Estão muito bem, com muito conteúdo e acrescentando muito para o nosso trabalho, né? Eu acho que é uma questão de mercado, é uma questão de tempo, é uma questão de tu receber uma oportunidade também, mostrar serviço, mostrar consistência e ir ganhando espaço, cara. Acho que é assim, né? Ah, tu falou, pô, de doido. Cara, se eu fosse só doideira, não te mantém 30 anos numa profissão, né? E tu não vai trabalhar no Brasil inteiro, né? Não vai ter música se tu não tiver trabalho, não vai ter grito da torcida, não vai ter dança, não vai ter nada disso, né? Isso aí é uma consequência do trabalho. Até assim um entretenimento maior, né? Então eu vejo assim, cara, questão de oportunidade, galgar espaço. Eu tô com 47 anos, né? Uma idade assim já de maturidade para treinador, buscando as conquistas, né? Buscando espaço. E muitos treinadores ali cresceram depois dos 48, 50. E eu acho que é assim, o mercado também é um mercado ainda um pouco conservador. Alguns treinadores até pela idade agora vão ter que dar espaço, né? O Filipão já tá com 70, o Lucha também, o Abel também. O Lopes já está coordenando, o Paulo Autuori já está treinando, mas já também está indo para o lado de coordenação. O Muricy já foi para comentários, agora quer voltar como coordenador também. Então vai ter muito espaço. Na Série B já tem muito treinador da nova geração, cara. Então vai ser bem interessante aí. E eu espero conseguir cada vez galgar mais. Não estou feliz para caramba aqui no América, mas todo mundo quer crescer cada vez mais e eu não fujo disso.